how to drive. Alright, well, it's kind of complicated. You gotta kind of drive with the wheel. Yeah. I'd be better off showing you than telling you, but... Mais um vídeo. Vai começar aí nossa manhã, a gente vai preparar agora um ovinho para começar o dia e depois a gente vai mostrar para vocês como que é esse hotel aqui, 5 estrelas, que é essa casa maravilhosa. Então a gente vai mostrar tudo para você, tudo que tem aqui dentro desse condomínio. Fazer um tour, né? É. Conhecer as praias que tem do lado. Nossa, tem muita coisa. Então até a gente vai descobrir, a gente nem conheceu quase nada, né? Então a gente vai pegar nosso carrinho e vai fazer um tour aqui e mostrar tudo para vocês. Bora lá? Gente, vamos lá, a aventura agora é de caiaque. Minha roupa de caiaque. Não vai me virar, sai daqui, eu te mato. Eu acho que não é assim, mas tudo bem. O importante é entrar. Para manter essa pose fitness nesse hotel chiquérrimo, a gente vai malhar, tá? Ficou malhar. Aqui, ó. Ó. Vamos lá. Então a gente vai conhecer a academia, mas para isso a gente vai voltar pro hotel, colocar a roupa. Põe uma ré aqui, ó. Fez barulhinho, pá. Tchau, praia. Frente, vira. Dá uma buzinadinha aqui, ó. À disposição. Vamos, amor. Vamos lá. Se fosse assim todo dia pra ir na academia, hein, com essa disposição. Nossa, eu ia tá... Como que chama aquela como? Moça lá? Igual a Graciane. Graciane, gente. É isso aí, pessoal. Fizemos aqui uns exercícios. Não fizemos tudo, né? Senão a gente ia falecer aqui. Agora é hora de uma proteína, né, Josi? Oh, cara, oh, Jesus amado, quase morri. Gente, eu acho que eu vou gostar disso aqui, hein? Olha, chique. Mas olha, peixinho, pá, um negócio cítrico. O que é isso? Uma banana? Experimenta. Uma banana. Bom. Diferente. O peixe é uma garoupa daqui da região.
bem da hora, diferente. Mas bom, gostei. E o prato, ele não é só desse tamanho, é que a gente pediu pra dividir, que a gente tá de boa. E a gente vai jantar ainda pra gente conhecer o outro restaurante que tem aqui. Então, na verdade, é a junção do meu prato e do César. Thank you. Thank you, too. Manobra? Pra... Não, pra lá. Você tá fazendo barbaridade, mano. E começa a chover aqui em Bahamas. Mas, meu, até na chuva o negócio fica bonito. Olha esse arco-íris atrás de mim. Apareceu um arco-íris ali no barco. Dá pra ver? Dá, ó. Olha gente. Isso. Meu, aqui é incrível, mano. Meu, paraíso. Olha essas coincidências que Deus... Era isso, até na chuva. É, aí então a gente aproveitou aqui para parar um pouquinho por causa da chuva. E a gente vai falar um pouquinho de Bahamas, que é o que o pessoal pergunta. Então a língua nativa daqui é o inglês. A moeda local é o dólar bahamense, que é a mesma coisa que o dólar, tá? Então equivale de um para um. Bahamas é um país e aqui existem mais de 700 ilhas. Então tem muito lugar para conhecer. A gente tá em Exuma, que a gente já tá achando assim sensacional. Paraíso na terra, gente. Tá, meu, maravilhoso. É lindo, é lindo, lindo. Lindo, a água cristalina. Lina, é, meu, a gente viu tipo arraia, tartaruga, tipo na vida assim normal e a gente passando ali e elas se exibindo, coisa que eu não tinha visto em nenhuma viagem, uma tartaruga. Não, nas Filipinas a gente até viu, mas muito não com essa longe, frequência, né? É, e tipo elas passavam, assim a arraia lá que passou arraia. Do nosso lado, tipo... É, a gente nunca tinha visto tão de perto dentro da natureza, né? A população aqui, ela vem de origem africana. Eu tava pesquisando e ainda lá no tempo de escravidão, né? Os africanos que habitavam lá na Europa. Aí houve toda a abolição de escravatura. Então o Império Britânico liberou os escravos e uma grande parte aí dos africanos vieram parar aqui em Bahamas. E Bahamas significa barra-mar, que seria um mar raso. Um mar tranquilo e etc. E tá bem tranquilo mesmo, até na chuva tá legal isso aqui. Parou de chover, graças a Deus. Parou, verdade. Um menu aqui. Ai, peraí, cadê a pizza? Ai, Jesus. Hi. I'm fine, thank you. I would like to have a pizza. Is 81 or 1? Would like a tropical barbecue chicken pizza. Sides, we would like a french fries. Yes, just it. What? No, anything for a drink. Okay, thank you. Bye bye. Deitou no inglês. Aí quer ver? Vai vir uma. Vai vir um sundae, igual aquele vídeo. Tá deitando. E aí, vem a pizza? É a pizza mesmo? Nossa, tá leve! Ih, caramba! Ai, vamos subir! Yes! Vem uma pizza! Deu certo! E a papas? Papas fritas! Caraca! De barriga cheia, agora a gente vai descansar, mas o vídeo continua! Bom, a gente veio aqui agora no mercado. A gente vai pegar as nossas necessidades básicas pra gente tomar um cafezinho da manhã e comer agora também à tarde. Deu 20 dólares e recebemos o troco em dólar barramente. Tá misturado aqui. My name is Cesar. Então, pessoal, a gente chegou aqui, estamos pegando o Bolt agora. Aí tem um desenho do Bolt, né? A gente está anotando se a gente vê algum damage, né? Que seria algum dano, alguma avaria, para anotar aqui antes de realmente pegar o barco, porque eles vão checar isso no retorno do barco. So I'll mark just a few paint scratches. Yeah. Okay. And how to drive? Alright. Well, this is the key. Yeah. On. All right, now, when you want to move, you got to pull this up
Yeah. And pull it back to go in reverse, and forward to go forward. Okay. But when you're pulling up to like docks and stuff, try to keep it in the middle and just let it glide its way in. Yeah. But you gotta watch the waves too, so it's kind of complicated. So you gotta kind of drive with the waves, if you know what I mean. Yeah. I'd be better off showing you than telling you, but I try to explain it my best. So like if you're pulling up on a dock and you're coming forward and you see you're coming too fast, just try to like pull it back a little bit so it'll okay. pull back and not hit it's the like dock. It's like a bar. Break. Right. The reverse would like be breaks. Like brakes. Right. Yeah. All right. Put your anchor. Yeah. Overboard. Yeah. And make sure when you throw it overboard, just try to keep it like kind of tight. So whatever extra slack, you can just wrap it around this to keep it tight. Sure. Right? Yeah. So you don't move. Okay. Yeah. The other way. All the way. Thank you. Confesso que eu tô com um pouco de medo, sinceramente, de pilotar aqui. A gente pegou um seguro que custava $20 contra danos aqui do barco e tudo mais, né? Porque, meu, é meio complicado. Aí a gente abaixou aqui a tenda. É a tenda que fala? Não sei. O toldo. A gente abaixou o toldo, que a gente vai ter que passar por um lugar bem baixinho, uma ponte bem baixinha ali, pra ir lá pra Steniel Key, que é onde a gente vai fazer os passeios. Vamos lá. Passamos! Conseguimos passar, galera. Nossa. Pô, ainda bem, tava meio tenso. Tô pegando o jeito, tô me familiarizando aqui com o Bolt. Vamos lá. Passamos perrengue aqui com as ondas, cara. Tá tenso. Tô tentando achar um lugar pra estacionar. Mas dá pra parar mais perto, né? Galera, foi tenso, mano. Principalmente a gente pegou uma parte de alto mar ali. Cara, tava tenso, mano. Passei momentos complicados aqui. Foi até difícil filmar, porque eu tava meio preocupado em bater o barco e tal, mas conseguimos, vamos lá. Bom, paramos o nosso boat ali, onde a gente achou que era o lugar que podia. Espero que dê tudo certo. Espero que ele fique lá quando a gente voltar. E aí a gente parou num lugar onde eles dizem que as arraias vêm aqui para se alimentar. Então não existe uma hora certa, então a gente vai ficar aqui um pouco e vamos ver se a gente consegue pegar uma aí de perto e tudo mais. Enquanto isso, a gente vai curtindo. Tá ventando bastante hoje, o mar tá bem agitado. E tá mas... maré alta hoje, né? Maré alta. Então bora curtir esse visual. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew. I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get uma raia, ela passou tipo, meu, do meu lado, só faltou ela passar por cima do meu pé. Que bom, eu achei que eu ia ficar aqui só esperando, ela veio, duas vieram,
Aí uma passou de um lado, daqui a pouco a outra passou em cima do meu pé. Sensacional. Pena que eu não tava de snorkel, porque daí eu ia mergulhar junto com ela. Mas vamos esperar mais e tentar de novo. É, vamos tentar mais uma. E o drone que tipo avisou a gente, o César tava voando. Tá perto de você. Mano, é surreal, é surreal. I don't know you, but I Keyboard, want to meu pé aqui, get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Vamos enfrentar o mar de novo e tentar achar outro lugar pra gente estacionar. E ver se vai ser tão incrível como aqui. Eu amei. Amamos aqui, olha isso. Olha essa água, gente. Gente, eu tenho a âncora. É mesmo. Olha a gente esquecendo a âncora. Agora estou gostando. É, porque você nem entrou no mar aberto. Ah, amor, não acaba com a minha graça. Oxi. Próxima parada aqui, ó. Ficar e cara, a gente tá me sentindo em Lagoa Azul agora. Perdidos no meio do nada e esse mar maravilhoso aqui. Já achei uma estrelinha. Aê. Que bonitinha e sensacional, apesar do medo, né? O medo em alto mar, andar é verdade. De barco, tipo, só nós dois, não sabe o que faz. Mas tá valendo a pena. E essa já tava seca, é, né, mãe? Ela já tava, ela tá morta, tá, gente? Tava no, aqui na praia. Mas dizem que aqui nessa região tem bastante estrela do mar. Vamos ver se a gente acha ou se a gente já passou o ponto. Porque o ponto que tava falando que tinha estrela, o mar tava muito bravo, não tinha nem como a gente parar o barquinho. É que como ele já tá meio dentro de um... Tá, né? Protegido, né? É. Aí nem tá ventando tanto assim, mas ali no alto mar tá feia a coisa. Look at these beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Supermercado, mas hoje é domingo e está tudo fechado. Aí um rapaz local falou: ah, entra aí atrás da caçamba, eu vou te levar até o supermercado. E aqui estamos, ó.
Yeah, I know. Thank you. Yeah, money. Yeah. I hope you enjoy your stay here and come again next year. Yes, sure. Thank you so much. All right, thank you. Have a nice day. Have a nice day. Bye-bye. Agora a gente vai lá jantar, né, no 23 North, que é um restaurante aqui do Grand Isles, e vamos lá. Chegou nosso prato, a gente pediu uma lagosta com arroz e aí vem um temperinho bem picante. Aí eles conseguiram fazer separado porque eu não gosto muito de picante. Então tá tudo separadinho aqui. Agora bora provar. E aí, tá bom? Muito bom. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você curtiu, deixa seu like, indica pro seu amigo que também você quer chamar para conhecer esse paraíso que é Exuma aqui nas Bahamas. Vou deixar todos os links com os valores aqui na descrição, tudo que a gente tem feito aqui, os passeios e tudo mais, com links úteis, tudo facinho aqui para vocês. Lembrando do nosso cupom de desconto que apareceu em algum momento do nosso vídeo aí, é um cupom realmente com desconto especial, por isso que tem quantidades limitadas desse cupom, beleza? Então é isso, a gente vai ficando por aqui. Olha a Josi ali, tchau, gente. Muito obrigado e, como sempre, a gente se vê no próximo rolê. Tchau!